Boa tarde, sejam muito bem-vindos ao Depois do Nexus e hoje finalizamos a fase de entrada. A HK venceu a Isurus por 3x1 e a Splyce agora acabou de fazer um 3x2 em cima da UOL. Antes de eu conversar com meus convidados, vou direto lá para Berlim, porque o Melão está com o North Carrie para falar um pouco sobre essa classificação. Vai que é sua, Melão. Valeu, Tixinha. Então, estamos aqui com o suporte da Splyce depois de uma série longa, uma série difícil. E eu quero saber um pouquinho dele sobre a série, que a impressão que dava é que podia ter sido um 3-0, mas foi muito difícil. Acho que mais difícil, talvez, do que ele esperava. E eu quero saber dele, então, quais eram as expectativas antes da série e como ele faz a leitura da performance da Splyce. First of all, of course, congratulations on qualifying. This series was too close for comfort, right? It feels like it could have been 3-0 for you guys. So what was your expectations before the series, and walk us through it? How did you feel playing it? Well, I think I was honestly expecting a 3-0, but I think their mid laner performed really well. The games where they won, like he had a KO in the first game, where we managed to like throw an insane lead, and he just ended up carrying the late game fights with Morgana shield. So yeah, we just had to ban that for the rest of the series because I think it's too strong, and I guess since we always screw up in the late game, it's kind of hard for us to close out versus her. And when they played Qiyana as well, that champion is a bit strong, and he got a bit strong like in the game. He got a lot of gold, so he just one-shot every one of us, even if we had like defensive items. So it was basically impossible to play those games. So I think like the last games we just improved our draft, and it was easy to play from there. Bom, ele disse que esperava que fosse o 3-0 a favor deles, mas que o Noman jogou muito bem. Então, no primeiro jogo, aquela Kayle, que ele jogou muito bem, forçou um ban no resto da série. Também o jogo da Qiyana, que ele falou que é um campeão muito forte. Então, ele coloca isso muito na conta do Noman. E para o último jogo, eles se adaptaram ao draft e conseguiram sair bem. Falar um pouquinho agora sobre os grupos, com a expectativa dele indo para essa próxima fase. Let's talk a little bit about the group stage. How do you feel about your performance going into it? What you guys have to improve to do well in the next stage? Well, we showed really horrible late and mid-game performance, so we're gonna have to improve that, or else we're just gonna get steamrolled. Like if we go into groups having not improved, we're just gonna get murdered. So we have to improve a lot, and I think we're just gonna enjoy these days we have before and practice as hard as we can, and hopefully we get the group we want. Bom, ele disse que eles precisam melhorar muito o mid-late game deles, que eles não foram muito bem nessa parte do jogo durante a fase de entrada, e que se eles forem assim, eles vão ser atropelados na fase de grupos, e também torcer para eles conseguirem o grupo que eles querem. Eu quero saber essa torcida aqui rapidinho, que estava muito barulhenta, como é que foi lidar com os torcedores da UOL. The crowd was so loud, so they were like really loud cheering for unicorns. Did you guys hear anything? How was to deal with this noise? Yeah, basically every time something good happens for unicorns, they just scream out of their lungs, so, and we can hear it, so it's pretty annoying, but I think the other part of the crowd is obviously going to root against the Unicorns of Love fans, so we had a lot of Splyce fans in the crowd, so we heard that as well, and it was definitely really loud. But I think it like makes it a lot hyper, like there's a small delay, so like, you know, after you get a kill, you know, 5 seconds later somebody's going to scream and you just know you're going to hear it. Bom, ele disse que realmente estava muito barulhento e que a torcida, tinha a torcida também da Splyce, mas não eram tão barulhentos quanto o do pessoal da Unicorns of Love. E por conta do delay que ele joga, ele sabe que sempre quando rolar uma aqui, daqui a pouquinho havia aquele barulhão. Thank you very much, good luck on group stage. Tixinha, segue daí com o DDN. Valeu demais, Melãozinho, valeu demais. Entrevista legal com nós querem. Agora sim, meu boa tarde para vocês, Chepe, GSTV, e você tá aqui ainda, Tomo? Tô, quase boa noite, né? Quase boa noite. Daqui a pouco já é boa noite. É isso aí. Gostou do dia de hoje? Séries legais? Séries legais, a gente teve um 3x1 e um 3x2, principalmente a segunda série que vocês acabaram de fazer, que foi realmente super emocionante. A UOL, mais uma vez, né, a Rússia bateu na trave, ficou um jogo da fase de grupos, mas mostra o que você já falou até na transmissão, que é uma região em evolução, né? Quem sabe ano que vem finalmente consegue. Bom, então vamos falar primeiro aí de HK contra Isurus, colocar na tela os melhores momentos aí, principalmente da vitória da Isurus, né? Um jogo muito importante, porque era, novamente, um time de uma região menor contra um time de uma região já está há um bom tempo aí, né, figurando entre os grandes. E o time da Isurus, GSTV, bateu de frente, foi bem, mostrou potencial, mostrou bom ceia, principalmente nessa partida, foi demais. É, uma coisa pra mim que ficou clara nessa série é que se a Isurus tivesse jogado o que eles jogaram no terceiro jogo, né, se eles tivessem jogado bem a série inteira, o máximo deles, eles poderiam ter vencido. Mas é um time que continua sendo muito instável, tendo suas dificuldades tanto de draft como também de execução. E no jogo que saiu certo, eles venceram, mas um dos maiores problemas que a gente tem visto nas regiões emergentes é falta de leque, é não conseguir ser tão bom com coisas muito diferentes, é depender de alguns tipos de estratégias para conseguir executar bem feito o jogo. Então ficou a lição, acho que pra todo mundo realmente essa fase de entrada. É, eu acho que o grande ponto disso tudo é que assim, falta adaptabilidade para essas regiões emergentes, colocando a gente nesse balaio. Japão, a gente, Latam. Sim, porque se o jogo não sai redondinho, se não vai exatamente os picks que você quer, o planejamento não sai exatamente como você traçou, dá ruim. Sabe, os times eles não têm aquela capacidade de voltar, se reinventar. Então falta isso, falta esses picks, falta os leques de campeões, falta você poder adaptar o seu jogo a maneiras diferentes de executar, até mesmo com os mesmos campeões. Então fica muito dessa questão ainda em aberto que a gente precisa trabalhar. E antes da gente continuar falando, vai começar o sorteio aí para saber em quais grupos essas quatro equipes vão cair. A gente vai ter a participação especial do Bang, aí então, atirador que hoje está na 100 Thieves, né, jogando lá na LCS. E aí, GSTV, o que você espera desses grupos? Já tem alguns times aí que praticamente já estão definidos pelo seed. Explica pra gente como funciona. É, só relembrando o formato do sorteio e de todo esse grupo aqui do Mundial, a gente não pode ter dois times de uma mesma região jogando o mesmo grupo. Então, por conta dessa regra, a gente já tem algumas definições do que vai acontecer nesse sorteio. A gente tem no grupo A, a gente já tem times da Coreia, da LCS e também da Europa. Então, a gente não pode colocar nenhum dos três times que passaram agora por essa fase de entrada nesse grupo. Portanto, o único time que pode acabar sendo colocado é o time da LMS. A Splyce acabou sendo sorteada a primeira, eles têm que ir para o grupo B, que é o grupo de FPX, GAM e J-Team. Eu acredito que esse é o grupo que o próprio North Carrie comentou com o Melão que ele queria, porque é o grupo, teoricamente, o mais fácil para você cair. Você é do CTBC J-Team. É, né? CTBC J-Team. Embora. E caiu a Splyce aí. Exato. E assim, a Splyce pra mim vai seguir a Cloud9, Splyce semifinalista do Mundial, você viu aqui primeiro. E mais uma coisa, por conta da gente já ter que colocar a LMS no grupo A, o NA também, a Clutch Gaming, vai direto para o grupo C. Então, acompanhando algumas coisas que os próprios jogadores já estavam falando em entrevistas, ele já, o Rune já estava falando que queria enfrentar a SKT, queria enfrentar a Fnatic, os antigos times deles. É um grupo muito destacado, com a SKT, Fnatic e também a Royal. Dá um on-game, então, por essa ordem. Não pode cair no grupo A, que tem a Griffin, nem no C, que tem a SKT. Dá um on-game e vai direto para o grupo D. Team Liquid, HK, IG e Dá um on-game. Que grupo destacado. Complicou para a Liquid, né? Era um grupo que... a princípio estava até ok, aí caíram os atuais campeões mundiais. A Liquid ganha essa Down-on tranquilamente. É, alguém aí pode realmente, um dos três vai ficar de fora. A HQ que tá no fogo cruzado, né? A HQ que entrou no meio do fogo ali e falou, meu Deus, o que eu vim fazer aqui? Vai cair no grupo da morte ali, né? E esse grupo A, chefe? G2, Griffin, Cloud9 e HK. Tem chance, HK? Tem chance de sair mais cedo, né? Pra casa, conhecer um pouco da Europa, ficar mais de boas. Porque realmente esse grupo é incrível. SKT, né? A Griffin tá conseguindo jogar muito bem. Da G2 monstruosa, ditou um novo ritmo de League of Legends pro mundo, mostrou uma inovação muito boa da Europa, então pra eles não vai dar. Assim, e pra você, 06 da HK, não é nada absurdo. E esse grupo C, meu caro amigo, caiu uma Clutch aí. 06 da Clutch também não seria nada absurdo. É um grupo que deve passar SKT e ou Fnatic ou RNG. A disputa tá entre Fnatic e RNG pelo seed 2. Ou os dois? Não, SKT vai passar. Vai passar. Vou dizer que esse grupo tá em aberto. Eu acredito que a SKT é, pra mim, a maior favorita, o franco favorito pra ganhar esse Mundial, mas é um grupo que vai ser mais difícil que o mata-mata. É um grupo muito complicado, com séries melhor de um, e a melhor de um complica mesmo os grandes times. É, tá aí então os grupos na tela. Agora eu só quero o meu bolão pra poder fazer minhas apostas aí lá no site, né, pra ver se eu faço mais ponto que vocês. Mas tá aí, então, alguns favoritos. Por exemplo, grupo B, FPX, acho que muito favorita. Sim. E aí tem um segundo time que vocês colocariam, depois de ver o Splyce jogar, ainda não vimos a J-Team, né, a Marines. Se for por torcedor, que seja GAM. Marines, né? É, pra ver o Vietnã finalmente conseguindo ir pro mata-mata do Mundial, né? Mas se for pela gameplay, acredito que ficaria entre J-Team e Splyce. Bom, então tá bom, a gente vai começar a ver tudo isso aí a partir do sábado, tem muita coisa, muito gameplay de LoL ainda pra rodar. Então vamos falar um pouco sobre as séries de hoje. Nós tivemos aí mais um jogo, depois da vitória da Isurus, fica tudo muito, né, ali, 1 a 1 e tudo mais, muito em aberto. Nós tivemos aí a terceira partida entre HK e Isurus. O que eu acho interessante da HK, que eu acho que eles vão sofrer bastante, tá aí o terceiro jogo na tela, é que eles não são um time que você vai ver eles estompando. Eles são um time meio que vai fazendo o jogo, vai deixando acontecer, vai criando, sabe? Eles vão pegando o tempo pegar, tanto são poucos a base. Eu não sei, eu não sinto que é um time que vai impor o ritmo deles até você desistir de jogar de tão forte que eles estão. E é um time também que já teve muito conflito na fase de rotas, né? No early game, eles passaram aperto contra a equipe da Mega, que jogou melhor a fase de rotas do que ele, então realmente hoje isso não mudou o que a gente viu, ainda mais uma vez eles não jogaram uma fase de rotas tão forte assim contra o time da Isurus. Acho que hoje é a principal fraqueza deles e quem não joga muito early game nesse Mundial vai ter dificuldade. Queria aproveitar o gancho do Shep antes da gente ter pro sorteio, né, dessa questão da adaptabilidade, porque assim, no quarto jogo, né, esse é o terceiro, mas o quarto jogo, a gente vê o Odd insistindo no Skarner, né, e é um pick que já não tinha dado certo. É um pick que no Mundial tá encontrando dificuldades, claro, no Group Stage talvez dê certo, a gente sabe, né, são times melhores, são times com macros melhores, micros melhores, mas enfim, ali não deu certo. E é engraçado, né, como realmente essa Champion Pool é limitada, né, e a partir do momento que você limita essa Champion Pool, você limita as estratégias. E aí, resumindo, você fica vendido. Ah, é isso que você tem para oferecer? Tudo bem. Eu tenho um champion, uma opção maior que você, eu vou fazer uma copy melhor que a sua e vou ganhar um jogo. E não só isso, a gente vê que esses times, com às vezes um ban, dois bans, estava muito neutralizada a estratégia. Quebravam, não conseguia fazer isso com outro campeão. É, deu para ver claramente na Splyce, por exemplo, caiu, voltou, daí veio uma Cassiopeia. O campeão que não aparece, tá lá, vai ter a sua função, não tá no meta, não é a principal maga da rota do meio, mas eles têm como se adaptar de maneira, jogar, começou a aparecer na rota superior, jogos. Então não é à toa que esses times acabam passando, acabam tendo as suas vantagens aí, chefe. Mas assim, como você vê a campanha da Isurus? Saiu em segundo no grupo, duas vitórias ali, 2/2, né, 2 vitórias, 2 derrotas, chegou aqui, fez um jogo de frente com a HK, eu ainda acho que sempre esse time da Isurus tem mais pra mostrar, eu sempre espero mais do Odd, sempre espero mais dos jogadores, mas talvez esteja esperando muito. Eu acho que é isso, acho que tá esperando demais, eu acho que eles são um bom time sim, realizaram o que eles tinham que realizar nessa fase de entrada, né, conseguiram passar em segundo lugar, poderiam ter mostrado um pouquinho mais, eu acho que mais não de mudar o status de tudo que a gente viu deles, de passar em primeiro, de coisa. Poderiam ter sido jogos melhores, somente isso, sabe? Poderia ser uma classificação em segundo com os jogos melhores. E dessa série melhor de 5, mais uma vez, bate na limitação das regiões, bate na falta de adaptação, falta no leque de campeões, de você neutralizar as opções deles com poucos banimentos, de você conseguir ler aquela região com facilidade, eles não conseguem insistir no erro o tempo inteiro. Não, vai dar certo agora, vai dar certo agora. Sabe, não vai dar certo. Você já foi lido, você já foi compreendido. Então, acho que foi uma jornada positiva para Isurus até onde eles puderam ir. Né? Além disso, só se eles tivessem realmente um adversário mais simples, coisa que não tem. É. Exatamente. Eu digo mais, de todos, eram mais simples. Né? É. Sim, de todos os Jones ainda. E ainda foi 3-1. E ainda foi 3-1. Bom, segunda série do dia, acabou agorinha, Splyce 3-2 para cima da UOL. Eu já quero começar pegando o quarto jogo, que foi a segunda vitória do time da UOL, porque essa sim foi uma vitória da UOL. Realmente, né, GSTV, uma vitória que eles construíram do começo ao final, com o Noman de Qiyana destruindo. É, esse jogo, acredito que, como você falou, eles realmente foram atrás, eles construíram, a gente viu a força deles. Se não fosse aquela primeira partida que a Splyce acabou se complicando sozinha, era um 3-0 essa série tranquilamente, pelo que a gente conseguiu ver nas partidas. Mas esse jogo a gente conseguiu sentir a força do time da UOL, conseguiu ver qual que é mesmo o time da UOL. E tirando, né, esse peso da rota inferior, tirando a pressão que o Kobe era capaz de causar, de criar. Eu até falei no começo da série, pra mim era um embate bom pro time da UOL, porque a grande força da Splyce estava no bot. E aí pro último jogo apareceu força na rota do meio. E aí acabou ficando complicado pra eles, mas do mesmo jeito um matchup bom, levar pro quinto jogo esse time da Splyce mostra a força da região deles. É, tiraram também os dois roubos de barão, né? Perderam 2 barões que atrasaram demais o jogo, completamente desnecessários. Você tá tão à frente do jogo e você arriscar 50-50 duas vezes é displicente, sabe? É você botar... Tudo bem que nesse jogo tava tão na frente que realmente só deu aquela atrasada, mas mesmo assim é desnecessário, sabe? Mostra a fraqueza da região. Ao mesmo tempo que a gente viu uma região que evoluiu, uma região que mostra, assim, um jogo constante, que pode se adaptar, ainda mostra as falhas que eles têm. É, porque podia muito bem, se fosse virar o jogo, se não tivesse tanta vantagem assim, 2 barões roubados, meu Deus. É, e até vocês falaram na transmissão, provavelmente isso no Group Stage não deve acontecer, porque como são times melhores, não devem tentar buscar esses 50-50 à toa, sabe? Mas geralmente alguns times até tem. Sim, mas digo, os top, né? Pega aqueles top 8. Isso, pega como exemplo Adão, né? Durante toda essa fase de entrada, eles não foram tentando fazer esses barões 50-50. Mas foi desespero, né? É, a gente viu alguns que eles simplesmente largaram, a gente viu hoje a HK. O jungler entrou todo todo mundo virou o foco no jungler, matou, deixou o Barão com 1000 de vida e depois eles finalizaram. Então são detalhes na execução que esses times, essas regiões são capazes de realizar de uma maneira muito melhor. É, mas a UOL, meu caro amigo, acho que sai com... É aquilo, tem evolução, nós tivemos a Albus Nox, que é da mesma região, que já chegou muito longe. Quartas de final de Mundial. Só que eu acho que ela não representava tanto a região, era mais um time mesmo, acho que foram 5 jogadores ali, né, que conseguiam fazer bem o seu papel. Aí a região também teve muito investimento, muita chegada de novos times, como a UOL, por exemplo. Não só instantinha, aquilo foi em 2016, nós estamos em 2019. Tempo. Se aquilo aconteceu e 3 anos depois não se consegue repetir o feito, a impressão que dá é que foi realmente um acaso. Sim. Não vou dizer sorte. Foi um tease. É, não foi sorte, porque né, tiveram a competência para adquirir ali aquela vaga. Mas convenhamos que você começa a se processar, gente. Foi um acaso do destino. É porque esses jogadores voltaram de novo, se não me engano, a maioria à base e acabaram... Diamond Prox, Kira, na época da Game, e acabaram não conseguindo, né? É, eles não conseguiram chegar nem na final, né, dessa etapa, mas é um time que ainda tá forte, né, o time da Gambit, foi o time que jogou o Mundial ano passado, e agora o bacana de ver é que eles jogaram o Mundial ano passado, chegaram até o 5º jogo, né, contra o time da Cloud9, e esse ano muda. A Vega chegou no 5º jogo contra a Buffalo, no MSI, agora essa base chega no 5º jogo contra a UOL, quer dizer, eles estão muito perto, e eu classifico essa campanha da UOL como melhor do que a campanha que a própria região teve no ano passado, então é uma evolução. É uma evolução, mas... O resultado, entre aspas, tá o mesmo, mas... Exato, Mas dá pra ver o improvement no jogo, no estilo. A gente até comentou, poderiam ter saído 4-0 do grupo. Sim, exatamente. Vamos ver então agora o último jogo, aí a 5ª partida, porque essa sim foi a partida mais pegada dentro da série, até os 15, 20 minutos, o ouro tava igual, por mais que o ritmo e o tempo, já você até comentou, né, é aquilo, tava pra Splyce, o ritmo, o tempo, você percebia que a Splyce tava na frente, mas em número, a torre era igual pra cada lado, o ouro era igual pra cada lado, e aí a Splyce conseguiu a vitória. Os conceitos da Splyce parece que estavam melhores. Eles entendiam mais o jogo, eles entendiam mais como eles tinham que jogar, qual que era o tempo dos campeões deles, qual que era o tempo dos campeões inimigos e qual que era cada spike que eles tinham, seja de campeão, de composição, de itemização, e eles foram sempre jogando bem nesses times, nesses momentos. É por isso que a cada luta a gente tinha essa sensação de que a Splyce estava 3, 5 mil de ouro na frente, quando na verdade a UOL passou boa parte do tempo do jogo à frente. E aí, por conta da Splyce saber aproveitar melhor, saber escolher bem as lutas, e a UOL tá numa composição que eles queriam atrasar um pouquinho mais, o Noman parece que nunca chegou no jogo, ele fez uma lágrima muito tarde, então a gente sempre ficou com essa sensação que a UOL não conseguia brigar até a hora que não conseguia mesmo. O Inaxi também não entrou no jogo, né, sentimos falta do atirador, quando você tá com uma Azaya, você espera, né, a presença de uma Azaya, de uma Hyper Carry, também não conseguiu entrar na partida, o Noman até chegou no level 16, teve ultimate level 3, fez Rabadon, quase achou o cajado vazio, mas aí tem a última luta e ele luta, nossa, quase não causa dano, sabe, um carto sem impacto, digamos assim, e você desacelerou o jogo para que ele entrasse na partida, então, sabe, até que ponto valeu a pena o pique, né, lógico, não foi só isso, né, que acabou combinando da derrota, mas de qualquer forma, a UOL, positivo, né, a campanha, fato, sabe que é engraçado, vocês falaram do 4-0, e realmente, né, se parar pra pensar, o que acaba não deixando a UOL na fase de grupos, de repente, não pegando um seed 2 de um grupo, foi a fase ali de grupo que eles poderiam ter terminado em primeiro lugar. É, porque eles ganhariam da Isurus, eles ganhariam... Os 2 jogos pra Mammoth. Sim, sabe, sim. Aquilo ali acabou punindo eles. E se eles vencessem um ainda, aquele último, eles tinham passado em primeiro, aí acabou indo pro desempate triplo, enfim, foram muitas coisas, são muitos jogos que eles vão ter que lembrar, mas ainda classifica a campanha como melhor do que ano passado. E de novo a gente vê aquela questão de, tipo, da adaptabilidade, né, tipo, eles tentaram repetir o Cartus nesse último jogo, não saiu da mesma forma que eles conseguiram fazer da última vez, mesmo tendo ficado à frente do outro lado, a Splyce soube como jogar em cima disso, acelerou muito a parte do meio para baixo do mapa e fortaleceu muito o mid e o bot lane fácil, e aí eles perderam o controle do jogo do outro lado. GSTV, quem foi o destaque do dia? Eu sei que você é fanboy de atiradores. Quem foi o destaque do dia? O Melão já falou que é o meu revolta, então vai ser pra ele mesmo, né? Kobe. Mas... O menino não morre. Sinceramente, eu acho que não tem como dizer que teve outro jogador melhor do que ele hoje. Acredito que jogadores da HK classificaram, mas não tiveram o mesmo brilho, e ele foi muito importante nessa série, em todas as partidas contra o time da UOL. Mesmo jogos que ele estava saindo teoricamente atrás, ou que o time estava atrás, era ele tentando manter o ouro, ele tentando manter a partida, uma grande série dele. O ponto de carreira do Kobe, né, desde que existe a Splyce, né, como organização, ele está na organização dezembro de 2015, e aí em 2016 eles começam a jogar LCS Europa, e ele nunca saiu da organização. É mais do que merecido, trouxe junto com a organização para o Mundial, classificou a organização para a fase de grupos. Valeu, Chepe, valeu, GSTV, valeu, meu caro amigo. Só lembrando, o Mundial dá uma pausa aí de 3 dias, a gente volta no sábado às 9 da manhã, começando direto com a fase de grupos. E aí sim, entram os figurões. Entra a SKT para jogar, entra a Liquid, entra a G2, entra todo mundo, beleza? Então é isso. Muito obrigado, uma boa tarde para vocês. E tchau, tchau. Até sábado. Depois do Nexus.